Olá, meus amados irmãos, como é que estão as ovelhas do Senhor Jesus? Vamos ouvir as maravilhas que o Senhor Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó criou para nós nos alegrarmos, nos regozijarmos e orar e adorar em espírito e verdade. Porque Ele é digno de toda honra e de toda glória e de toda adoração. Nós vamos ouvir os salmos. Salmos são poderes de Deus, a qual todos que fizeram a obra de Deus glorificaram, oraram e adoraram através dos salmos. Os salmos foram escritos pelos profetas de Deus, que o Espírito Santo, a qual habitava neles, o escreveu, profetizou, para que Deus, o Deus dos céus, da terra e do mar, fosse adorado e glorificado por cada um de nós, quando estivermos ouvindo, ou glorificando, ou orando através dos salmos. Então nós vamos orar, glorificar e adorar em espírito e verdade ao mesmo tempo. Os salmos têm esse poder para que Deus nos dê força para lutar e para vencer, porque a vitória é certa naqueles que ouvem a palavra de Deus e os salmos, porque os salmos, eles deram vitória a todos aqueles que estavam em aperto, em perseguição, em sofrimento, encontraram refrigério para suas almas, alívio, consolo. O Salmo tem esse poder de consolar aquele que está triste, abatido, oprimido, de dar força àquele que está fraco, de dar esperança ao que está desanimado. Então, vamos ouvir Deus falar conosco através dos salmos. Se você crê, deixe o seu like, é muito importante. E escreva para participar dessa obra maravilhosa. Amém. Salmo 1. Para edificação de todo aquele que ouve. Para edificação da nossa casa. Feliz é o homem que não anda segundo o conselho dos ímpios, nem se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos escarnecedores. Antes tem o seu prazer na palavra do Senhor, e na sua palavra ouve de dia e de noite. Pois será como a árvore plantada junto a ribeiros de águas, a qual dá o seu fruto no seu tempo. As suas folhas não cairão, e tudo quanto fizer prosperará. Não são assim os ímpios, mas são como a moinha que o vento espalha. Por isso os ímpios não subsistirão no juízo, nem os pecadores na congregação dos justos. Porque o Senhor conhece o caminho dos justos, porém o caminho dos ímpios
perecerá. Salmo 2. Porque se amotinam as gentes e os povos imaginam a vaidade. Os reis da terra se levantam e os príncipes consultam juntamente contra o Senhor e contra o seu servo, dizendo: rompamos as suas ataduras e sacudamos de nós as suas cordas. Aquele que habita nos céus se rirá, o Senhor zombará deles. Então lhe falará na sua ira, e no seu furor os turbará. Eu, porém, ungi o meu rei sobre o meu santo monte de Sião. Eu publicarei o decreto. O Senhor me disse: tu és meu filho, eu hoje te gerei. Pede-me, e eu te darei as nações por herança, e os fins da terra por tua possessão. Tu os migalharás com uma vara de ferro. Tu os despedaçarás como a um vaso de oleiro. Agora, pois, ó reis, sede prudentes, deixai-vos instruir, juízes da terra. Servi ao Senhor com temor, alegrai-vos com temor e tremor. Beijai o filho, para que não se ire e morrais no caminho, quando em breve se acender a sua ira. Felizes todos aqueles que nele confiam. Salmo 3. Senhor, como se tem multiplicado os meus adversários. São muitos que se levantam contra mim. Muitos dizem da minha alma: não há salvação para ele em Deus. Porém tu, Senhor, és um escudo para mim, a minha glória e o que exalta a minha cabeça. Com a minha voz clamarei a ti, e tu me ouvirás desde o teu santo monte. Eu me deitarei e dormirei, acordarei porque tu, Senhor, me sustenta. Não temerei os milhares do povo que se puserem contra mim e me cercarem. Levanta-te, Senhor, salva-me, meu Deus, pois feriste a todos os meus inimigos nos queixos, quebraste os dentes aos ímpios. A salvação vem do Senhor, sobre o teu povo seja a tua bênção. Salmo 4. Ouve-me quando eu clamo, ó Deus da minha justiça. Na angústia me deste largueza. Tem misericórdia de mim e ouve a minha oração. Filhos dos homens, até quando convertereis a minha glória em infâmia? Até quando amareis a vaidade e buscareis a mentira? Sabei, pois, que o Senhor separou para si aquele que lhe é querido.
O Senhor ouvirá quando eu clamar a Ele. Perturbai-vos e não pequeis. Falai com o vosso coração sobre a vossa cama e calai-vos. E oferecei dízimos de justiça e confiai no Senhor. Muitos dizem: quem nos mostrará o bem? Senhor, exalta sobre nós a luz do teu rosto. Puseste alegria no meu coração mais do que no tempo em que se multiplicaram o seu trigo e o seu vinho. Em paz também me deitarei e dormirei, porque só tu, Senhor, me fazes habitar em segurança. Salmo 5. Dá ouvidos às minhas palavras. Ó Senhor, atende à minha meditação, atende à voz do meu clamor, meu Rei e meu Deus, pois a ti orarei. Pela manhã ouvirás a minha voz. Ó Senhor, pela manhã me apresentarei a ti e vigiarei. Porque tu não és um Deus que tenha prazer na iniquidade, nem contigo habitará o mal. Os loucos não pararão à tua vista. Aborreces a todos os que praticam a maldade. Destruirás aqueles que falam a mentira. O Senhor aborrecerá o homem sanguinário e fraudulento. Porém eu entrarei em tua casa pela grandeza da tua palavra. Em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Senhor, guia-me na tua justiça, por causa dos meus inimigos. Endireita diante de mim o teu caminho, porque não há retidão na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a sua língua. Declara os culpados, ó Deus, caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora por causa da multidão das suas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Porém, alegre-se todos os que confiam em ti. Exalta eternamente, porquanto tu os defendes, e em ti se gloriem os que amam a tua palavra. Pois tu, Senhor, abençoarás ao justo, secundá-lo-ás da tua benevolência, como de um escudo. Salmo 6. Senhor, não me repreendas na tua ira, nem me castigues no teu furor. Tem misericórdia de mim. Senhor, porque sou fraco, sara-me. Senhor, porque os meus ossos estão perturbados. Até a minha alma está perturbada. Mas tu, Senhor, até quando? Volta-te, Senhor, livra a minha alma, salva-me por tua bondade, porque na morte não há lembrança de ti, no sepulcro quem te louvará? Já estou cansado do meu gemido, toda noite nudo a minha cama, molho o meu leito com as minhas lágrimas, já os meus olhos estão consumidos pela mágoa e estão envelhecidos por causa de todos os meus inimigos. Apartai-vos de mim, todos os que praticais a iniquidade, porque o Senhor já ouviu a voz do meu pranto. O Senhor já ouviu a minha súplica. O Senhor aceitará a minha oração. Envergonhem-se e perturbem-se todos os meus inimigos. Tornem atrás e envergonhem-se num momento. Salmo 7.
Senhor meu Deus, em ti confio. Salva-me de todos os que me perseguem e livra-me, para que ele não arrebate a minha alma, como um leão, despedaçando-a, sem que haja quem a livre. Senhor meu Deus, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos, se paguei com mal aquele que tinha paz comigo, antes livrei ao que me oprimia sem causa. Persiga o inimigo a minha alma e alcance-a, calque aos pés a minha vida sobre a terra e reduza a pó a minha glória. Levanta-te, Senhor, na tua ira, exalta-te por causa do furor dos meus opressores e desperta em meu favor o juízo que ordenaste. Assim te rodeará o ajuntamento de povos, por causa deles, pois volta-te para as alturas. Senhor, o Senhor julgará os povos. Julga-me, Senhor, conforme a minha justiça e conforme a integridade que há em mim. Tenha já fim a malícia dos ímpios, mas estabeleça-se o justo, pois tu, ó justo Deus, provas os corações e os rins. O meu escudo é de Deus, que salva os retos de coração, porque Deus é um juiz justo, um juiz que se ira todos os dias. Se o homem não se converter, amolará a sua espada, já tem armado seu arco e está aparelhado. E já para ele preparou armas mortais, e porá em ação as suas setas inflamadas contra os perseguidores. Eis que ele está com dores de perversidade, concebeu trabalhos e produzirá mentiras. Cavou um poço e o fez fundo, e caiu na cova que fez. A sua obra cairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre a sua mioleira. Mas eu louvarei, adorarei ao Senhor, segundo a sua justiça, cantarei louvores ao nome do Senhor Altíssimo. Salmo 8. Ó Senhor, Senhor nosso, como admirável é o teu nome em toda a terra, pois puseste a tua glória sobre os céus. Tu ordenaste força da boca das crianças e dos que mamam, por causa dos teus inimigos, para fazer calar ao inimigo e ao vingador. Quando vejo os teus céus, obra dos teus dedos, a lua e as estrelas que preparaste, que é o homem mortal, para que te lembres dele, e o filho do homem, para que o visites. Pois pouco menor o fizeste do que os anjos, e de glória e de honra o coroaste. Fazes com que ele tenha domínio sobre as obras das tuas mãos. Tudo puseste debaixo de seus pés, todas as ovelhas e bois, assim como os animais do campo, as aves dos céus, os peixes do mar, tudo que passa pelas veredas dos mares. Ó Senhor, Senhor nosso, como admirável é o teu nome sobre toda a terra. Eu te louvarei, Senhor, com todo o meu coração
Cantarei todas as tuas maravilhas. Em ti me alegrarei e saltarei de prazer. Cantarei louvores ao teu nome, ó Altíssimo. Porquanto meus inimigos retornaram, caíram e morreram diante da tua face. Pois tu tens sustentado o meu direito, a minha causa, tu te assentas no tribunal, julgando justamente. Repreendes as nações, destruíste os ímpios, apagaste o seu nome para sempre e eternamente. Os inimigos foram destruídos e acabaram para sempre as assolações. Tu arrasaste as suas cidades e a sua memória morreu com elas. Mas o Senhor está assentado como um rei perpetuamente. Já preparou o seu tribunal para julgar. Ele mesmo julgará o mundo com justiça. Fará juízo aos povos com retidão. O Senhor será também um alto refúgio para o oprimido, um alto refúgio em tempos de angústia. E em ti confiarão os que conhecem o teu nome, porque tu, Senhor, nunca desampararás os que te buscam, os que te ouvem. Cantai louvores ao Senhor, que habita em Sião, anunciai entre os povos os seus feitos, pois quando demanda o sangue derramado, não se esquece do clamor dos miseráveis. Tem misericórdia de mim, Senhor, olha para a miséria que sofro, por causa daqueles que me aborrecem. Tu que me levantas das portas da morte, para que eu conte todos os teus louvores nas portas da filha de Sião, e me alegre na tua salvação. As nações caíram na cova que fizeram, na rede que ocultaram, ficou preso o seu pé. Porque tu, Senhor, és conhecido pelo juízo que fizeste. Enlaçado fica o ímpio nas obras das suas mãos. E Galom, os ímpios serão lançados no inferno, e todas as nações que se esquecem de Deus, porque o necessitado não será esquecido para sempre, nem a esperança dos pobres será frustrada. Levanta-te, Senhor, não prevaleça o homem. Sejam julgadas as nações diante da tua face. Infunde-lhe o medo, Senhor, para que saibam as nações que não são mais do que homens. Salmo 10. Por que estás tão longe, Senhor? Por que te escondes nos tempos de angústia? Os ímpios, na sua arrogância, perseguem furiosamente o pobre, sejam apanhados nas ciladas que maquinam. Porque o ímpio se gloria do desejo da sua alma, bendiz ao avarento e blasfema do Senhor. Pela altivez do seu rosto, o ímpio não busca a ti, Senhor. Todos os seus pensamentos são: não há Deus. Seus caminhos prosperam sempre, e os teus juízos estão longe dos olhos dele. Em grande altura, e despreza os seus inimigos. Eles dizem em seu coração: não serei comovido, porque nunca me verei na adversidade. A sua boca está cheia de imprecações, de engano e de astúcia. Debaixo da sua língua há moléstia e maldade. Se põe nas emboscadas das aldeias, nos lugares ocultos matam o inocente. Os seus olhos estão ocultamente fitos contra o pobre. Eles armam ciladas
no esconderijo, como o leão no seu covil, armas ciladas para roubar ao miserável, rouba ao miserável, trazendo na sua rede, encolhem-se, abaixam-se, para que os pobres caiam em suas fortes garras, e diz em seu coração, Deus esqueceu-se, cobriu o seu rosto e nunca o verá. Levanta-te, Senhor, ó Deus, levanta a tua mão, não te esqueças dos miseráveis, porque blasfema o ímpio de Deus, dizendo no seu coração, tu não o esquadrinharás. Tu o viste, porque atentas para o trabalho e enfado, para o entregar em tuas mãos. A ti, Senhor, o pobre se encomenda. Tu és o auxílio do órfão. Quebra o braço do ímpio e malvado. Pedes conta da sua impiedade, até que nenhuma encontres. O Senhor é Rei eterno. Da sua terra morrerão os gentios. Senhor, tu ouviste os desejos dos mansos, confortarás os seus corações. Os teus ouvidos estarão abertos para eles, para fazer justiça ao órfão e ao oprimido, a fim de que o homem da terra não prossiga mais em usar de violência. Salmo 11. No Senhor confio. Como dizeis a minha alma que escape para a montanha como um pássaro? Pois eis que os ímpios armam o arco, põem as flechas na corda, para com elas atirarem as escuras nos retos de coração. Na verdade, se os fundamentos fossem destruídos, o que poderia fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo. O trono do Senhor está nos céus. Seus olhos estão atentos e as suas pálpebras sondam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo, porém ao ímpio e ao que ama a violência, aborrece a sua alma. Sobre os ímpios fará chover laços, fogo, enxofre e vento tempestuoso. Isto será a porção do seu corpo, porque o Senhor é justo e ama a justiça. O seu rosto olha para os retos. Salmo 12. Salva-nos, Senhor, porque faltam os homens bons, porque são poucos os fiéis entre os filhos dos homens. Cada um fala com falsidade ao seu próximo, falam com lábios lisonjeiros, coração dobrado. O Senhor cortará todos os lábios lisonjeiros e a língua que fala soberbamente, pois dizem, com a nossa língua prevaleceremos. São nossos os lábios. Quem é o Senhor sobre nós? Pela opressão dos miseráveis, pelo gemido dos necessitados, me levantarei agora, diz o Senhor, porei a salvo aquele para quem eles assopram. As palavras do Senhor são palavras puras, como prata refinada em fornalha de barro, purificada 7 vezes. Tu os guardarás, Senhor, desta geração os livrarás para sempre. Os ímpios andam cercando, enquanto os mais vis dos filhos dos homens são exaltados. Salmo 13. Até quando te esquecerás de mim, Senhor, para sempre? Até quando esconderás de mim o teu rosto? Até quando consultarei
com a minha alma, tendo tristeza no meu coração cada dia. Até quando se exaltará sobre mim o meu inimigo? Atende-me, ouve-me, ó Senhor meu Deus. Ilumina os meus olhos, para que eu não adormeça na morte, para que os meus inimigos não digam: prevaleci contra ele, e os meus adversários não se alegrem, vindo eu a vacilar. Mas eu confio na tua palavra, na tua salvação se alegrará o meu coração. Cantarei ao Senhor, porquanto me tens feito muito bem. Salmo 14. Disse o nécio no seu coração: não há Deus, tem se corrompido, fazem-se abomináveis em suas obras. Não há ninguém que faça o bem. O Senhor olhou desde os céus para os filhos dos homens, para ver se havia algum que tivesse entendimento e buscasse a Deus. Desviaram-se todos, juntamente se fizeram imundos. Não há quem faça o bem, não há um sequer. Não terão conhecimento os que praticam a iniquidade, os quais comem o meu povo, como se comessem pão, e não buscam ao Senhor. Ali se acharam em grande pavor, porque Deus está na geração dos justos. Vós envergonhais o conselho dos pobres, porquanto o Senhor é o seu refúgio. Ó, se de Sião tivesse já vindo a redenção de Israel, quando o Senhor fizer voltar os cativos do seu povo, se regozijará Jacó e se alegrará Israel. Salmo 15. Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem morará no teu santo monte? Aquele que anda sinceramente, pratica a justiça e fala a verdade no seu coração. Aquele que não murmura com a sua língua, nem faz mal ao seu próximo, nem aceita nenhum opróbrio contra o seu próximo. Aquele cujos olhos despreza o que é vil, mas honra aos que temem ao Senhor. Aquele que jura com dano seu e contudo não muda. Aquele que não dá o seu dinheiro com usura, nem recebe peitas contra o inocente. Quem faz isto nunca será abalado. Salmo 16. Guarda-me, ó Deus, porque em ti confio. A minha alma disse ao Senhor: tu és o meu Senhor. A minha bondade não chega à tua presença, mas aos santos que estão na terra, e aos ilustres em quem está todo o meu prazer. As dores se multiplicarão àqueles que fazem oferendas a outros deuses. Eu não oferecerei as suas ofertas de sangue, nem tomarei os seus nomes nos meus lábios. O Senhor é a porção da minha herança, e do meu cálice tu sustentas a minha sorte. As divisas caem-me em lugares deliciosos. Sim, coube-me uma formosa herança. Louvarei ao Senhor que me aconselhou. Até os meus rins me ensinam de noite. Tenho posto o Senhor continuamente diante de mim. Por isso que Ele está à minha mão direita. Nunca vacilarei. Portanto está alegre o meu coração. Se regozija a minha glória. Também a minha carne repousará segura, pois não deixarás a minha alma no inferno, nem permitirás que o teu santo veja a corrupção. Me farás ver a vereda da vida. Na tua presença há fartura de alegrias. A tua mão direita há delícias perpetuamente.
Ouve, Senhor, a justiça, atende ao meu clamor, dá ouvidos à minha oração, que não é feita com lábios enganosos. Saia meu juízo de diante do teu rosto, atenda aos teus olhos a razão. Provaste o meu coração, visitaste-me de noite, examinaste-me, nada achaste. Me propus que a minha boca não transgredirá, quanto ao trato dos homens, pela palavra dos teus lábios me guardei das veredas do destruidor. Dirige os meus passos nos teus caminhos, para que as minhas pegadas não vacilem. Eu te invoquei, ó Deus, pois me queres ouvir. Inclina para mim os teus ouvidos e escuta as minhas orações. Fazem maravilhosas as tuas beneficências, ó tu que livras com a tua mão direita aqueles que em ti confiam, dos que se levantam contra eles. Guarda-me como a menina do olho, esconde-me debaixo da sombra das tuas asas. Dos ímpios que me oprimem, dos meus inimigos mortais que me andam cercando. Na sua gordura se encerram, com a boca falam soberbamente. Nos tem cercado agora nossos passos e baixaram os seus olhos para a terra. Parecem-se com um leão que deseja arrebatar a sua presa, com um leãozinho que se põe em esconderijos. Levanta-te, Senhor, detém-no, derruba-o, livra a minha alma do ímpio com a tua espada, dos homens com a tua mão, Senhor, dos homens do mundo, cuja porção está nesta vida, cujo ventre enches do teu tesouro oculto. Estão fartos de filhos, dão do que sobra às suas crianças. Mas quanto a mim, contemplarei a tua face na justiça. Eu me satisfarei da tua semelhança quando acordar. Salmo 18. Eu te amarei do coração, ó Senhor, fortaleza minha. O Senhor é o meu rochedo, o meu lugar forte e o meu libertador. O meu Deus, a minha fortaleza, em quem confio, o meu escudo, a força da minha vida e o meu alto refúgio. Invocarei o nome do Senhor, que é digno de louvor. Ficarei livre dos meus inimigos. Tristezas de morte me cercaram e torrentes de impiedade me assombraram. Tristezas do inferno me cingiram, laços de morte me surpreenderam. Na angústia invoquei ao Senhor, clamei ao meu Deus, desde o seu templo ouviu a minha voz, aos seus ouvidos chegou o meu clamor perante a sua face. Então a terra se abalou e tremeu, os fundamentos dos montes também se moveram e se abalaram, porquanto se indignou. Das suas narinas subiu fumaça, e da sua boca saiu fogo que consumia. Carvões se acenderam dele. Abaixou os céus, desceu, e a escuridão estava debaixo dos seus pés. Cavalgava em um querubim e voou, sim, voou sobre as asas do vento. Fez das trevas o seu esconderijo. O pavilhão que o cercava era a escuridão das águas e as nuvens dos céus. Ao resplendor da sua presença, as nuvens se desfizeram em saraiva e as brasas de fogo. E o Senhor trovejou nos céus. O Altíssimo levantou a sua voz. Houve saraiva e brasas de fogo.
despediu as suas setas e as espalhou, multiplicou raios e os perturbou. Então foram vistas as profundezas das águas e descobertos os fundamentos do mundo pela tua repreensão, Senhor, ao sopro das tuas narinas. Estendeu-me a mão desde o alto e me tomou, me tirou das muitas águas, me livrou do meu inimigo forte, dos que me aborreciam, pois eram mais poderosos do que eu. Surpreenderam-me no dia da minha calamidade, mas o Senhor foi o meu amparo. Trouxe-me para um lugar espaçoso, me livrou porque tinha prazer em mim. Recompensou-me o Senhor conforme a minha justiça, retribuiu-me conforme a pureza das minhas mãos, porque guardei os caminhos do Senhor, não me apartei impiamente do meu Criador, porque todos os seus juízos estavam diante de mim, não rejeitei os seus estatutos, também fui sincero perante ele, me guardei da minha iniquidade, portanto retribuiu-me o Senhor, conforme a minha justiça, conforme a pureza das minhas mãos perante os seus olhos. Com o benigno te mostrarás benigno, com o homem sincero te mostrarás sincero, com o homem puro te mostrarás puro, com o homem perverso te mostrarás indomável, porque tu livrarás o povo aflito e abaterás os olhos altivos, porque tu acenderás a minha candeia. O Senhor meu Deus iluminará as minhas trevas, porque contigo entrei pelo meio de um esquadrão. Com o meu Deus eu salto uma muralha. O caminho de Deus é perfeito, a sua palavra é provada. É um escudo para todos os que nele confiam. Porque quem é Deus senão o Senhor? E quem é rochedo senão o nosso Criador? Deus é o que me cinge de força e aperfeiçoa o meu caminho. Faz os meus pés ágeis como os das corças e me põe nas alturas. Ensina as minhas mãos para a guerra, de sorte que os meus braços quebram um arco de cobre. Também me deste o escudo da tua salvação. A tua mão direita me susteve e a tua mansidão me engrandeceu. Alagaste os meus passos debaixo de mim, de maneira que os meus pés não vacilaram. Persegui os meus inimigos e os alcancei. Não voltei senão depois de os ter consumido. Derrotei-os de sorte que não puderam se levantar. Caíram debaixo dos meus pés, pois deste-me força para a batalha e fizeste cair debaixo de mim aqueles que contra mim se levantaram. Deste-me também o pescoço dos meus inimigos, para que eu pudesse destruir os que me aborrecem. Clamaram, mas não houve quem os livrasse. Até o Senhor clamaram, mas ele não lhe respondeu. Então os esmiuçei como pó diante do vento, deitei-os fora como a lama das ruas. Livraste-me das contendas do povo e me fizeste cabeça das nações. Um povo que não conheci me servirá. Em ouvindo a minha palavra, me obedecerão. Os estranhos se submeterão a mim. Os estranhos decairão e terão medo nos seus esconderijos. Porque o Senhor vive, e bendito seja o meu rochedo. Exaltado seja o Deus da minha vida. É Deus que me vinga inteiramente e sujeita os povos debaixo de mim, o que me livra de meus inimigos. Sim, tu me exaltas sobre os que se levantam contra mim. Tu me livras do homem violento. Pelo que, ó Senhor, te adorarei entre as nações e cantarei louvores ao teu nome, pois engrandecestes a salvação do seu rei e usa de beneficência com o seu ungido, com Davi e com a sua semente para sempre.
Salmo 19. Os céus declaram a glória de Deus e o firmamento anuncia a obra das suas mãos. Um dia faz declaração a outro dia, uma noite mostra sabedoria a outra noite. Não há linguagem nem fala, onde não se ouça a sua voz. A sua linha se estende por toda a terra, as suas palavras até o fim do mundo. Neles pôs uma tenda para o sol, o qual é como um noivo que sai no seu casamento e se alegra, como um herói a correr o seu caminho. A sua saída é desde uma extremidade dos céus, o seu curso até a outra extremidade, e nada se esconde ao seu calor. A palavra do Senhor é perfeita, refrigera a alma. O testemunho do Senhor é fiel e dá sabedoria aos simples. Os preceitos do Senhor são retos e alegram o coração. O mandamento do Senhor é puro, ilumina os olhos. O temor do Senhor é limpo e permanece eternamente. Os juízos do Senhor são verdadeiros e justos, juntamente, mais desejáveis são do que o ouro, sim, do que muito ouro fino, mais doces do que o mel e o licor dos favos. Também por eles é admoestado o teu servo, em os guardar a grande recompensa. Quem pode entender os seus erros? Expurga-me, tu, dos que me são ocultos. Também da soberba guarda o teu servo, para que se não assenhorei de mim, então serei sincero. Ficarei limpo de grande transgressão. Sejam agradáveis as palavras da minha boca, a meditação do meu coração perante a tua face. Senhor, rocha minha, libertador meu.